Doutor Dupin, a ansiedade, o estresse, a depressão, até isso, né? Até a queda de cabelo provoca. Sim, pode agravar a queda de cabelo e principalmente pode trazer um fenômeno que a gente chama de alopecia aerata, né? Que são aquelas falhas no cabelo, né? Muitas vezes acontece em outras partes do corpo, no homem acontece muito na barba, né? Falhas que vão aparecendo, a pessoa já tem uma barba cheia e aí começa a ter falhas em lugares onde antes tinha barba e também no couro cabeludo mesmo, como na cabeça. O nome é alopecia? Alopecia aerata. Alopecia aerata. Isso. Resultado do estresse da depressão? Como resultado do estresse, né? A pessoa tem áreas na cabeça onde realmente cai o cabelo e fica sem nascer durante um tempo. E se a gente não lida com o emocional, não melhora. Muitas vezes a pessoa procura o dermatologista, mas a resposta mesmo está no psiquiatra.